Hello there! Aqui é o Daniel com mais um vídeo. Depois dessa introdução super foda, dá pra perceber que o vídeo hoje vai ser épico pra caralho. Nós vamos jogar o MOBA do Senhor dos Anéis, o Guardians of Middle-earth. A gente tá passando aqui pelos personagens que já tem disponível. Alguns precisa comprar com o dinheiro do próprio jogo, outros a gente compra com na PSN mesmo. Mas tá bem baratinho, tá valendo a pena, tem bastante personagem legal. Olha só o Gandalf como cinzento ainda. Bem bacana. Esse tá um jogo bem divertido, bem diferente do que a gente vem jogando no canal de uns tempos pra cá. Vamos tentar jogar ele online aqui. E de todos os personagens que eu já joguei, eu dei uma testada bem grande nele. Eu tinha baixado a demo. Quem me acompanha no Face viu eu falando sobre que eu ia baixar a demo pra ver como é que era, ia fazer um videozinho da demo. Mas eu não aguentei, cara. Em um dia de demo eu já tive que comprar o jogo original, completo. Tá disponível apenas pela PSN, só R$30. Eu achei um preço muito bom, um preço bem em conta pra qualidade do jogo. Vale a pena pra caramba. E se você quiser alguns personagens extras também, você paga mais R$30 pela Season Pass. Eu ainda não comprei, estou pensando seriamente. Mas enfim, vamos ao que interessa. De todos os personagens que eu já joguei, o Legolas foi o meu favorito. Tem um alcance bem longo, umas skills bem bacanas. Vamos jogar com eles, vou mostrar eles pra vocês um pouco, explicar durante o gameplay como é que ele funciona. E bora lá. Finalmente aqui estamos na nossa arena de batalha. Como o próprio nome já nos induz a crer, quem não conhece o MOBA, né, é o Multiplayer Online Battle Arena. A gente tem, infelizmente, não tem nenhum outro jogador aqui comigo, porque tá meio complicado de conseguir outros players aqui no Brasil. E olha que eu até não tô muito preocupado em fazer parte só com brasileiros. Eu já tentei fazer bastante games com gringos, mas por enquanto tem pouca gente, o que eu acho uma pena. Mas o computador, ele completa os números com inteligência artificial. E uma inteligência artificial, devo dizer, muito apelona. É um jogo difícil demais. Mas isso também só tem a acrescentar, porque se fosse muito fácil, ia ter metade da graça. E vamos lá. Então, explicando o Multiplayer Online Battle Arena. Se resume aqui. Dois times de 5 jogadores, cada um tentando destruir as torres do campo do outro. E para nos ajudar, nós temos os pequenos Minions, que são aqui os guerreirinhos mais, os famosos bucha de canhão mesmo. É aqueles que a gente tá lá só pra se foder, enquanto os caras ficam com toda a fama. Mas se não fosse eles, a gente tava fodido, né? Essa é a real. Mas enfim, então o Legolas aqui, ó, esse círculo em volta do Legolas é o alcance do golpe dele. Todos os personagens que ficam nessa linha aí mais clara, nossa, quase morri, que ficam nessa linha mais clara, eles recebem o dano. A flecha, ela é quase uma sniper, ela atravessa, vai em todo mundo. E aqui no mapa a gente pode ver, ó, no cantinho inferior direito a gente tem as skills. Cada jogador tem 4, a quarta skill só libera no level 5. E sempre que você começa a partida, você volta no level 1, isso já é de praxe. Jogadores de League of Legends e Dota devem saber o que eu estou falando. E conforme você vai upando, você ganha pontos para distribuir nessas skills. No canto inferior esquerdo, a gente tem duas coisas. Temos os potes, os usáveis, né, que aumentam defesa, aumentam life, aumentam experiência, ganha velocidade de ataque. O caralho que você quiser, ele aumenta. E embaixo tem os comandos, que é uma
quase que uma segunda skill. Você também tem uma liberdade bem grande, só que nesse caso você tem uma liberdade para escolher quais poderes você quer. Eu tô equipado ali o Heal, que é uma cura um pouco melhor. Segurando L1 a gente pode trocar, mas por enquanto o meu level não me permite. Mas sem problema, vai dar tempo da gente ver tudo. É, falando em tempo, eu escolhi aqui o modo de batalha em Battlegrounds normal, que é com 20 minutos de partida só. A gente tem 20 minutos para tentar fazer o maior estrago possível. Cada Guardian que a gente mata, a gente ganha 10 pontos. Cada torre são mais 50. E no final de 10 minutos, se ninguém destruir a torre principal de cada jogador... Nossa, o Lugball apelando para variar. Então, se você não conseguir destruir a torre principal em 20 minutos, quem fez mais ponto vence a partida. O time que fez mais ponto vence. E é isso aí. Cara, o Legolas é muito bom. O alcance dele acho que é o maior que eu já vi. Até o Warathorn e o Haldir, que são de longa distância também, não tem o mesmo alcance que o Legolas. Bom, eu já usei algumas skills e não falei direito o que é. Vamos aproveitar, vamos pegar um bichinho mais molenga que tem aqui. A skill de bola dele é uma chuva de flechas que dá slow no personagem enquanto dá dano. A skill de X é uma skill de área que ele invoca duas facas aqui, espectros de faca muito fera. E o quadrado eu usei agora há pouco para fugir ali do Lugball apelão desgraçado, que é aquele teleporte. Serve tanto para fugir quanto para alcançar, porque os inimigos eles são bem medrosinhos. Vou usar aqui rapidinho. Fera pra caramba. Opa, não, vamos mais um nível. Vamos aumentar a nossa skill de X. E bora cair no pau, velho. Matar essas buchas de canhão aqui. Rapaz, esses arqueiros são mais demais, velho. O Legolas na frente deles, os caras não saem correndo. Se fosse qualquer outro lugar... E bora. Torre do... Cara, essas torres dão um dano absurdo, absurdo. E elas, pra compensar, dão bastante ponto. Vem cá, Lugball, seu bosta. Você achou que... Ai, caralho. Esse jogo ele é meio complicado. É bate e corre, bate e corre. Geralmente os mais corajosos se ferram mais num level mais baixo. Mas dá nada não. Então, pessoal que tem o PlayStation 3 ou o Xbox, esse é um jogo que eu recomendo bastante. A diversão dele é um nível assim excepcional. Eu tenho amigos que odeiam videogame, mas que esse jogo eles jogam tipo, comigo aqui sem parar até 7 horas da manhã. Amigo que eu nunca vi ficar acordado até tão tarde assim. Aí você imagina nossa, vou morrer. Ah, não acredito. Foi falado, mas destruí o caralho da torre. Olha lá, olha lá. Já, valeu a pena. Bom, no começo aqui tem pouco tempo de espera. Conforme a partida vai avançando, você espera mais segundos para dar um respawn. Aqui foi só 17 segundos, mas parece uma eternidade já. E vamos lá, cheguei no level 5, já dá pra pegar a skill de triângulo. E eu não peguei, porque eu sou muito esperto, né? Triângulo geralmente é a skill tipo, decisiva. A que dá mais dano, ou a que dá mais buffs, ou a que invoca o Satanás, o que for melhor pro personagem. Nossa, que grito foi esse? Mas vamos lá. Nossa, olha o tanto de Minion que tem aqui. Esse jogo, quando você não joga com pessoas de verdade, você jogando com inteligência artificial, ele tem um problema um pouco sério, que você, por ser o jogador, acaba ficando um pouco defasado, porque o computador deixa tudo pra você. Mas, tipo, tudo mesmo. As torres que criam esses nossos ajudantes, elas upam, eles vão ficando mais fortes. Mas se você não for lá, voltar, parar o que você tá fazendo e voltar pra upar... Por exemplo, o primeiro nível é no nível... O primeiro upgrade da torre é no nível 6. Eu alcancei. Eu vou ter que voltar lá na base pra fazer isso, senão ninguém vai fazer e a gente vai ficar com esses minionzinhos ridículos pra sempre. Ou seja, o inimigo faz isso direto. O primeiro cara que upa dos inimigos já vai lá e faz. Aí você pensa. Isso acaba sendo um pouco chato, porque às vezes você tá lá no meio da muvuca, matando todo mundo, fazendo escambau 4 e pá. E você tem que parar, voltar, perder um tempo da porra. Mas é algo que jogando online com pessoas de verdade jamais vai acontecer. E aí fica bem melhor, bem mais engraçado, bem mais dinâmico, bem mais tudo. Que argumento ótimo, né? É mais tudo o jogo. Parece argumento de empate, tá ligado?
Mas enfim, vamos lá, voltar pra torre, pro pau aqui. Tinha dois guardians contra um só meu. Eu vou ajudar o meu truta. Coitado, né? Então, os comandos são bem simples. O ataque básico é só segurar R2 e todo mundo que tiver na sua linha de ataque sofre as consequências de se deparar com o guardião da Terra-média, olha só. E as skills, então, mais simples ainda. Cada skill é atribuída a um botão de ação, né? Quadrado, bola, triângulo e X. E é só você apertar e soltar que ele solta. Mais simples que isso, impossível. Mas algumas skills elas só funcionam se tiver algum guardião na sua linha de tiro. E outras funcionam a qualquer momento. Por exemplo, aqui a skill de círculo do Legolas só funciona em guardiões. E X e triângulo, triângulo também, só X que é para todo mundo. Você consegue acertar Minion, consegue acertar Jesus, qualquer um. Menos as torres, que as torres não sofrem dano por skill. O que é uma pena. Mas o Legolas ele é um personagem bem balanceado, apesar de ele ter pouco life. Ai, torre do inferno. O dano dele é muito bom. A velocidade de ataque e a velocidade de movimento dele são muito boas. Afinal, ele é um elfo. Se fosse menor que isso, eu já ia ficar de cara. Tem muitos personagens aqui meio roubados, tipo a Galadriel, ela tá bem fraquinha pelo que ela realmente faz nos livros e filmes. O Gandalf é outro pato também. Mas é pra ficar equilibrado, né? Porque senão não ia ter boca. Tem Sauron aqui, daí já só aí já rechaça qualquer argumento. Vamos lá, mais uma torre pro saco, hein? Nossa senhora, o duro que os caras não deixam. Vamos lá, é pau, mano. O Gollum foi pra conta do nosso time, pra variar. Ai, ai, ai. Ai, caralho, sai daqui, seus filhos da puta. Olha os caras, bicho. Os caras não sabem brincar. Vamos pegar florzinha verde aqui pra dar life. Nossa, já foi 10 minutos de partida. Bom, pelo menos estão. Só a gente derrubou a torre até agora. Só que os caras já mataram tanto que já quase empatou, velho. A torre dá bem mais pontos. Mas não tem problema, porque aqui é Legolas, velho. Eu surfo em escudo, mano. E monto nos cavalos com mortal pra trás. Quem mais faz isso? Né? Ninguém. Só eu. É bom vocês terem medo, gente. É bom ter medo. Vamos lá, vamos lá. Cara, o Gollum nesse jogo ficou muito apelão. Ao mesmo tempo que eles enfraqueceram alguns personagens, eles deixaram uns muito bizarramente fortes. O Gollum é um dos melhores. Ele é um Striker, né? São quatro classes, se não me engano. Enchanter, que usam magias e buffs. Striker, que tem velocidade de ataque rápido e um dano relativamente bom. Os Warriors, que são bem parecidos com os Strikers, mas eles têm mais defesa e um pouco menos de ataque. Os defensores. Os Defenders, eles têm um dano básico de ataque muito baixo. Em compensação, o life é absurdamente alto. E as skills são para ajudar os outros Guardians e os Minions. E eu acho que já acabou, né? São só essas. Mas então, o Legolas é um Warrior. Consequentemente, o dano e a velocidade dele são bons, com uma defesa razoável. E é isso aí. Só que ele, como ele tem a defesa baixa, por ser um personagem de longa distância, a gente sempre tem que estar, pelo menos, com algum amigo ou defender ou striker, que é para ir na frente, e a gente ficar só dando assistência por trás, rapaz. Assistência por trás é com o Legolas mesmo. E é nóis. O Legolas é chegado. Vamos lá. Tem gente que fala que todo elfo é chegado, mano. Vamos lá. Nossa, Traim. Nossa. O fora do computador é isso, cara. O computador é muito ninja. Tipo, é mais que o padrão. Eu que já tenho todos os itens liberados no rank 12, não tenho os itens bons que esses cornos têm, cara. Puta, que raiva. Aí direto, eles estão quase morrendo, life volta. Tão morto e volta. Puta, é foda. Sai, Gollum, pra lá, seu filho da puta. Olha o Gollum, cara, é muita apelação. Sai! Bom, quando a coisa fica séria, é só correr pra debaixo da torre, que ela provém, ela dá um suporte bem bacana de dano, e dependendo do nível, ela também recupera o life, o que é ótimo, porque jogar sozinho aqui, não ter um tanker ou um healer pra ajudar, o bicho pega fácil, hein? Mas eu tô bem, cara. Só morri uma vez, dei uma assistência, destruí duas torres. Estamos ganhando por minha causa. Ah!
É só falar. É, caramba, Darwin é infalível. É Darwin? Darwin é infalível. É, deve ser. Mas enfim, olha o tempo de espera agora. 32 segundos. Caraca. Mas eu não vou. Eu não vou cortar, não. Vamos lá. 32 segundos, passa rápido. Vamos vendo como é que tá o arena. E vamos, 9, 8. Cara, isso é muito agoniante, velho. Você quer voltar pra porrada, você quer matar todo mundo, você quer foder com a vida, com a tia do Batman. Mas não dá, você tem que esperar. Aí, foi. Agora vai nessa merda. É nóis. Level 9 tem o próximo upgrade das torres. Pra variar, as nossas não foram upadas. E a Elwin já tá no 11. Elwin, sua vagabunda. Por que você não veio aqui fazer isso antes, caralho? É, eu mereço mesmo, velho. Pessoal, vamos... Vamos lá, o seguinte, vocês, quem tem PSN, me adiciona na PSN, vamos jogar esse negócio online, porque contra a inteligência artificial é muito paia, paia não, na verdade é divertido pra caralho, mas você passa raiva com umas coisas meio besta que você não precisa passar. Então o pessoal que se interessar, que os fãs de League of Legends e Dota não vão se arrepender do jogo, eu posso garantir sem sombra de dúvida. Porque eu mesmo, que nunca joguei nenhum dos dois, sou super fã desse aqui. Então vamos combinar, me adicione na PSN. O meu nick vai ficar aí na descrição do vídeo. E vamos marcar um dia pra gente jogar junto. Eu faço um vídeo, posto o nome aí do pessoal que participou, vai ser bem bacana. Se a gente conversa no Skype também. Aí vocês vão ver o quão divertido, cara, o quão badass, épico, a palavra é essa, épico, o jogo é muito bom. E enquanto isso, estamos ganhando ainda por pouco. Mas as duas torres que eu quebrei fizeram a diferença. Nossa, tá marcando como uma só, eu não acredito, velho. Eu não acredito. Ladrão da pega, quem foi o ladrão de... Ladrão de kill, né? Não foi bem matar uma, não matei a torre, só destruí a. Olha o Gollum, velho. Apelação, fila da puta. Sai daqui, ô Smigo, desgraçado. Sai pra lá. Vamos usar o rio aqui. Pá. Eu tenho uma potion de defesa que eu tô marcando. Ele tá usando já. Vem o Frum. Nossa, o Frum tá no mesmo level que eu. Nossa. O duro que o Legolas não. O Legolas tá no level bem mais alto, cara. Puta, o Gollum é muito apelão. Gollum, desgracento. Sai daqui. Cara, enquanto a Elwin, que é muito foda, tem uma skill que dá root, né? Que prende o personagem por um segundo. Ó, matei mais um. Eu nem vi o que eu tava fazendo. E ela prende o personagem no chão por um segundo. O Gollum, velho, que é um, sei lá, um coitado, morto de fome. A dele para por três, velho. A diferença de habilidades é muito grande. O Gollum ficou muito overpower. Mas dá nada não, porque o Legolas é... O fodão. Vamos. Pau nos carinha de puxa de canhão. A partida já tá quase acabando. Assim que a partida acabar, consequentemente, vamos ficando por aqui. Tem mais 3 minutinhos e meio. Vamos ver se a gente consegue fazer mais um estraguinho. Que agora a batalha tá chegando ali no, na base inimiga. O bagulho fica tenso, hein, cara. Nossa, é uma muvuqueira da porra. Nossa, 3 guardiões aqui, velho. Pelo amor de Deus. Contra eu e um. Vamos lá, vamos um pouquinho mais pra trás. Que senão nós não aguenta. Como eu disse, o Legolas, a especialidade dele é suporte por trás. Se tem alguém que suporta bem por trás, é o Legolas. Suporta pra caramba. Mas bora lá. Ó, ali, vai tomar. Eita, rapaz. Cada um vai dando um medo, chega essas horas, bicho. Que você... Não tem heal pra dar, não tem... As skills estão tudo em cooldown. E tem 3 guardião vindo na sua direção. É bicho. E mais 2... Ai, torre, satã, sai. Vou matar os minions aqui. A melhor coisa pra fazer é deixar os nossos minions indo na frente. Que eles que levam todo o dano, em, né? Teoricamente, né? Teoricamente, mas vamos lá. Porrada. Cara, é muita gente, é muita... E, nossa, que inteligência, hein? Dar o teleporte pro meio do campo de batalha não é pra qualquer um. Tem que ser macho demais. Ou errar os botão. Tanto faz. Vou dar uma vazada aqui, pá. Eu sei, mano, eu sei. Você precisa de life. Meu Deus, é muita gente. Corre pra lá.
Nossa, eles estão quase passando a gente em pontos já, velho. Todos os meus esforços estão sendo praticamente em vão. Corre, Legolas. Mostra o que você é feito. Essas perninhas fortes. Vamos matar uma aranha aqui, só pra ganhar experiência. A gente tá quase no level máximo. Durante a partida, o level máximo que o personagem pode chegar é no 14. Até lá, todas as skills já estão no nível 4. E é isso aí, mano. Eu vou usar a poção aqui de defesa. E vamos tentar fazer um estrago maior aqui. Vem o Wolfrum. Não foge não, mano. Vamos dar um slowdown nele. Ele usou um escudo, satanás. Ó o Rio de Fons aqui também. Quer entrar na dança também, Rio de Fons? Vamos fazer um especial aqui. Se eu matar dois de uma vez nessa piromba. Só pra acabar o vídeo. Nossa! Dois não são três. Quase, mano. Vou pegar mais um lifezinho aqui, que aproveitar que voltou. Cara, depois que as torres são destruídas, bicho, fica difícil, hein? O negócio não vai, não rende. Nossa. Ah, e pra variar, no nível 12 é o último upgrade de todas as torres e de todas as... os shrinezinhos de respawn de minions. No nível 12 a gente pode pegar os ents ou uns minions um pouco mais fortes. Eu prefiro o ent, porque ele é gigante, taca pedra e é um ent, né, mano? Porra. Só isso já quer dizer muita coisa. Só que o computador não faz, olha só. Então, ó, fez em um, só pra eu ficar de boa. Mas enfim. Bom, diferença de 30 pontos, tem 30 segundos. Vamos dar um pau aqui no trainho enquanto eu me despeço. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de dar o joinha que ajuda a gente pra caramba. Nossa, acabou bem, o vídeo bem, hein? Um favorito, então, pra minha morte bem no finalzinho. Mostra o vídeo pros seus amigos. Quem quiser, me adiciona na PSN, o meu nick vai estar aí embaixo, pra gente poder jogar junto. E no mais, see ya!